Olá, tudo bem? Espero que esteja tudo bem com vocês. Eu estou aqui para mais uma aula do Atendimento Educacional Especializado, o AEE, para os alunos do quarto ano. E espero que vocês estejam fazendo todas as atividades e mandando foto para a sua professora, como combinamos. Vamos lá? Essa semana, vocês estudaram em língua portuguesa sobre notícia e informação. Vocês entenderam que notícia é quando se trata de um fato que realmente aconteceu. E trouxemos algumas estratégias para vocês realizarem as propostas. Na página 24, no entender o texto, já temos aqui no texto as possíveis respostas que vocês deverão fazer o pareamento de acordo com o que a professora solicitou na videoaula. A professora solicitou o método do pareamento de cores, que é muito usado nas nossas aulas do AEE, lembra? Agora na página 125, vocês estudaram sobre a estrutura da notícia, que ela precisa ter o título, subtítulo, o lead e o corpo da notícia. Para isso, vamos definir os dados lá do Homem-Aranha. Olha como ficou. Agora, dessa forma, vamos realizar o próximo exercício. Vamos lá. Agora você terá que narrar um fato que aconteceu em sua cidade. Exemplo, você pode inventar a sua notícia. Poderá ser feito oralmente, com auxílio transcritor, ou você gravando uma mensagem de áudio, caso tenha dificuldades em escrever. O aluno que já consegue escrever sozinho poderá estar correspondendo aqui às perguntas de acordo com o texto. Olha só as respostas. Agora vamos passar para a aula de matemática na página 158. Vocês estudaram sobre alguns cálculos na divisão, não foi isso? E a professora explicou passo a passo como realizar essa divisão. Mas nós vamos trazer aqui algumas propostas para que você realize de uma forma bem mais acessível. Vamos lá. Na questão A, 75 dividido por 2, vamos eliminar o 5 e trabalhar apenas com o 7 dividido por 2. E vamos fazer no concreto. Vamos desenhar os quadradinhos, dois quadradinhos, e distribuir os sete elementos dentro do quadradinho, dos dois quadradinhos. Olha lá, ficou três em um e três em outro. E sobrou um. Dessa forma, ficou 7 dividido por 2 igual a 3, com sobra 1. Você deverá colocar a resposta aí embaixo. Ah, vocês estudaram também na página 162, na unidade 12, sobre simetria da reflexão. Uma figura é simétrica quando pode ser dividida em duas partes iguais que, ao serem dobradas em seu eixo de simetria, coincidem. Lembra? Na página 163, olha só, a linha que divide o objeto ou a imagem em partes simétricas recebe o nome de eixo de simetria. Agora, nós vamos realizar as próximas figuras da página 165, o exercício 2. Vamos ver como vai ficar? Ah, você já imaginou que poderia ficar assim, não é mesmo?
Agora vamos fazer o exercício 3 da página 166. Olha só. E para ajudar na realização do exercício, você poderá estar numerando também as figuras para corresponder do outro lado e facilitar o traçado. Agora vamos para a figura número 4. Essa é bem mais complexa. Observe que ela traz os triângulos invertidos, tá? Mas preste bastante atenção nas cores e pode também o aluno que tem dificuldade motora, o responsável estar fazendo a atividade e recortando e pedindo para o aluno colar aí no seu material impresso. Agora vamos para a aula de ciências. Na página 220 a 222, vocês estudaram sobre a escolha das hortaliças e estudaram que elas dependem de determinados fatores para se desenvolver: a luz solar, a água e a temperatura. Vamos variar aí no seu texto? Para resolver a atividade 1, da página 222, observe que ela terá duas respostas corretas. Então, você poderá estar pedindo o auxílio ledor do responsável que estiver aí com você. E assinale as duas que você achar correta. Para a atividade da página 224, vamos preencher as 4 hortaliças que podem ser cultivadas durante o ano todo. Para isso, já deixamos ela em amarelo para você colocar aqui na sua opção A. A B, 4 hortaliças em que a melhor época do cultivo é nos meses de abril a junho. Já colocamos em rosa. É só você visualizar e colocar aí na sua resposta no seu material. Para a atividade 2, ela também pede para você colocar a certa e a errada. Então você deverá justificar aí no seu material, no seu caderno, por que você não assinalou a questão que está errada. Na atividade 3, da página 228, temos que responder essas questões no caderno. Para facilitar, já trouxemos aqui o banco de respostas. Mas cuidado, preste bastante atenção. As respostas estão embaralhadas e você deverá recorrer ao auxílio ledor para que você responda qual é a mais adequada nas opções. Agora vamos passar para a aula de geografia. E vocês estudaram pesquisando sobre o estado em que eu moro. A atividade da página 125, você deverá realizar no mapa político do Brasil. Primeiro, você vai nomear o estado em que você mora e coloque a sigla. Veja só, já colocamos aqui grifando em preto e o estado São Paulo. Depois, você deverá localizar e escrever o nome da sua capital. Já está em verde, pareando aqui com o grifado em verde. Depois, você deverá pintar o estado de São Paulo que você mora, em amarelo. Depois, você deverá escrever em azul as siglas dos estados vizinhos. Vejam só. E voltem essa videoaula quantas vezes for preciso para que você entenda como realizar a atividade. Agora, nomeie as capitais desses estados, hein? Vermelho. E lembrando, aqui é em azul escuro, porque o azul claro é só quando for água. Agora você deverá pintar
os estados vizinhos utilizando as cores diferentes. Gostaram? Viram como assim fica bem mais fácil? Chegamos ao final de mais uma aula e espero que vocês tenham gostado. E qualquer dúvida, procure pelo professor Jaê da sua escola, que estaremos à disposição para realizar as adequações conforme o aluno necessita. E queremos também agradecer muito a parceria dos pais e responsáveis na realização das atividades. Muito obrigado, um grande abraço e até a próxima aula.